Eu acho literalmente uma palhaçada Lula poder ainda se candidatar a presidente depois de tudo que ele fez pro nosso país. A choradeira com a chegada das consequências. Bolsominions recebendo o troco e gravando vídeos pedindo desculpas com lágrimas de crocodilo nessa edição, meu povo! Se inscreva nesse canal que diariamente mais de 600 mil pessoas combatendo o bolsonarismo. E você já vai comentando e se inscrevendo, que é para o algoritmo mandar o vídeo para quem ainda não viu essa parada aqui, beleza? E vamos começar? Essa aqui é do quem me conhece sabe. Sim, eu acho literalmente uma palhaçada Lula poder ainda se candidatar a presidente depois de tudo que ele fez pro nosso país. O que que ele fez pro nosso país? É esse que é o ponto. Tu não quer sair daí, ô... minha jovem. Você não quer sair daí pra ir ver o que o Lula fez. Você tem que sair pra ver o que o Lula fez. Você tem que tirar a cara da Lava Jato, que mente, e ir pras ruas. E eu te dou uma dica, vai pras ruas do Nordeste. Aí tu pega um livro de 20 anos atrás, como falou o Bolsonaro, e olha como era o Nordeste e olha como tá agora. Inclusive, eu vou te mostrar. Eu não. Um nordestino vai mostrar pra você no final. O que o Lula fez, que você acha que o Lula fez, foi o maior roubo da história. Você acredita em ficção? Oh, Senhor dos Anéis, eu adoro o livro. Mas não é realidade. E você pode adorar Lava Jato, mas não é realidade. O Nordeste, durante o governo Lula, se desenvolveu a ritmo de países como a China, que explode crescimento. Que China que também vocês não gostam, né? Porque vocês têm o cérebro intoxicado. O que você precisa é aproveitar esse episódio pra ir tentar estudar, minha filha. Sai dessa toxina, sabe? A internet deu voz aos idiotas. Depois de tudo que ele roubou, depois de trilhões que ele roubou... Trilhões. Em Nárnia. De todo o esquema que ele fez, que foi o maior esquema que teve de roubo no nosso país. E sobre o Nordeste votar ainda no Lula, eu acho que o Nordeste deveria parar pra pensar que quem vai lá e sustenta o turismo só... Quem vai lá e sustenta o turismo? É, não tem turismo no Sul, não. Ah, a pessoa só viaja pro Nordeste. Engraçado, o Nordeste tem as praias, eles vêm como visita e tem que agradecer. Você lembra que eu falei pra vocês como esse pessoal vê as relações de trabalho? Quando eles compram um produto e pagam, eles se acham proprietários de tudo, inclusive de você. Quando você compra um produto deles, aí eles estão dizendo, você depende deles. É uma visão egocêntrica que precisa ser estudada. De qualquer forma que você lide com eles, você não importa, você não significa nada. É doentio isso. Somos nós, brasileiros, que trabalha mesmo de verdade, que nós não dependemos... Senhor nordestino, escute essa frase. Somos nós, brasileiros, que trabalha mesmo de verdade, que nós não dependemos, né, de dinheiro político e que nós vamos lá turistar e gastar para aquelas famílias que vivem na miséria sobreviver. Quem já foi turistar lá no Nordeste, vocês já viram como que eles vivem? Vocês já viram a prostituição que tem infantil? Por conta que governo... Turismo só tem no Nordeste, prostituição também. Olha só, tá aí uma estratégia de como acabar com a prostituição e com a pobreza, né? Só tem isso no Nordeste. Só tem analfabetismo no Nordeste, foi isso que o presidente falou também, né? Então é só tirar o Nordeste da história, acabou. Tá resolvido o país de primeiro... Você sabe que isso realmente tá na cabeça deles, né? Você sabe que eles querem separar o Brasil porque eles acham que realmente o problema é só aqui. Nenhum ajuda e sustenta lá. Aí eu fico pensando, né? Será que os R$80 que eles recebiam antigamente... Não, para. Não. Eu dá pra acreditar até no negócio do roubo lá, o maior da história. Mas você pensando... ajuda e sustenta lá. Aí eu fico pensando, né? Será que os R$80 que eles recebiam antigamente vai ajudar realmente aquela miséria que eles vivem? E isso é pra gente pensar até mesmo onde nós vamos gastar o nosso dinheiro suado, que nós brasileiros ganhamos honestamente, e lá pra aquele Nordeste lá que fica elegendo Lula. Gente, esse povo não sei o que se passa não, sério. Gente, eu não sei onde a gente vai parar. Mas, graças a Deus, nós vamos pro segundo turno e eu tenho fé em Deus que todas as pessoas que votaram nulo, que votaram em branco, gente, que não foram, pelo amor de Deus, vão e votem certo. Pelo perfil dela aqui, ela tá aqui, ó, Mary Lynn Dentista. E, infelizmente, nós não temos dentistas no Nordeste, né? Nordeste inteiro, todo mundo, quando quer fazer tratamento dentário, não faz. Primeiro que não faz, né?
Mas se fizer, tem que ir no sul pra buscar, porque ela faz parecer que no Nordeste não tem dentista. Nós que ganhamos o nosso trabalho suado, dentista. Lá no Nordeste, então, não tem dentista que faça o trabalho, que ganhe o trabalho suado. Porque precisa de dentista sair daí pra gastar dinheiro no Nordeste. Em que mundo esse pessoal vive? Então, quem me conhece mesmo, quem sabe quem eu sou realmente, sabe que eu nunca falaria mal de um estado, ou da população, ou até mesmo de pessoas. Quem me conhece sabe, é muito bom, velho. Olha, é, todo picareta, todo canalha aparece com esse quem me conhece sabe. Quem me conhece sabe, eu tenho um amigo gay, eu até tenho um amigo que é gay, eu até tenho um amigo que é preto. Então, quem me conhece mesmo... Ela colocou o mesmo. Ninguém pode dizer que ela não inovou, né? Quem sabe quem eu sou realmente... Eu sei. Sabe que eu nunca falaria mal de um estado, ou da população, ou até mesmo de pessoas, tá? Julgando, cometendo crime e crucificando, porque eu sou brasileira. Agora ela lembrou que é crime, tá explicado. Hoje eu não consegui trabalhar. Ah, mas é claro, você não conseguiu porque o pessoal queria te bater. É claro, ué. De tanta mensagem que eu estou recebendo. E... desculpa. E realmente eu fico muito triste, porque nós, as pessoas se dizem... Eu fico muito triste porque eu me torei, eu percebi a cagada que eu fiz. Mas eu tô cagando pra quem se ofendeu, eu só quero escapulir da cadeia, do processo. E eu quero meu consultório de volta, porque senão como é que eu vou humilhar o nordestino se o povo não quiser mais tratar dente comigo? Viver em um país democrata e nós não podemos... É democrático. Podemos dar a nossa opinião e achar qualquer coisa que nós somos julgados o tempo todo. Ah, peraí, ela não, ela veja, como reafirma o que eu sempre falo pra você, ela não se arrependeu da posição, não. O problema é de quem entendeu errado, é isso, produção. As pessoas se dizem viver em um país democrata e nós não podemos dar a nossa opinião e achar qualquer coisa que nós somos julgados o tempo todo. Ah, ô meu Deus, tá vendo? Se você não pegou, ela acabou de colocar a culpa em quem reclamou do vídeo. Viu? Ela não pediu desculpa. Quem achou que isso é um pedido de desculpa achou errado. Ela, não, eu não ofendi ninguém, não, é só a minha opinião. Era esse pessoal que tava falando da inteligência do nordestino agora? Era? Não era não, era? Não era não. Então, você que se ofendeu... com os ataques xenofóbicos da moça, crie vergonha na sua cara. Para de atacar uma moça trabalhadora e honesta. Vá caçar o que fazer e largue ela de mão, viu? Você não fica atormentando e cobrando que ela seja presa, porque a culpa é sua. Ela só tava dando a sua opinião, tá bom? Quero agradecer aí pelo carinho de todo mundo que teve comigo, tá, gente? Em momento nenhum, mais uma vez, eu falei mal do Nordeste. Ah, em momento nenhum ela falou mal do Nordeste. E sobre o Nordeste... votar ainda no Lula, eu acho que o Nordeste deveria parar para pensar que quem vai lá e sustenta o turismo somos nós, brasileiros, que trabalha mesmo de verdade. Que nós não dependemos, né, de dinheiro político e que nós vamos lá turistar e gastar para aquelas famílias que vivem na miséria sobreviver. Em momento nenhum, mais uma vez, eu falei mal do Nordeste. E por fim, eu vou deixar um nordestino responder com muita qualidade essas acusações infundadas e xenofóbicas de que o Nordeste depende, blá blá blá, que passa fome, que comida. Tá aí, ó. Boa tarde a todos e a todas do nosso Brasil. Aqui quem fala é Paulinho do Fumo, aqui de Lagarto, Sergipe. Nordestino nato. Nordestino de sangue nas veias. Quero mandar um recadinho aí pra esse corninho e essas raparigas que ficou aí falando mal do Nordeste. Eu quero dizer a vocês que nordestino é caba de peia, é caba homem. Tá entendendo? A gente não precisa de comida do sul, não. Que aqui ninguém morre de fome, não. Viu? Aqui nós tem casa, aqui nós tem mansão, aqui nós tem tudo, aqui nós trabalha. Nós trabalha. Agora esse povinho que fica criticando, dizendo que o sul dá comida ao Nordeste. Na casa do cabrum que vocês dão comida do Nordeste. Respeite, rapaz. Lava a boca pra falar do Nordeste, pra falar do nordestino. Nossos irmãos nordestinos. Por isso nós vamos dar a resposta nas urnas. Nós vamos dar a resposta nas urnas a vocês do Sul. Não a todos, que todos não merecem, não, pagar por um preço desse. Agora eu vou dizer a vocês. Tá chegando
Aqui é nordestino. Aqui é assim, aqui é nordeste. Oi. Aqui é irrigação, oi. Aqui é irrigação, oi. Aqui é irrigação, aqui é tudo. Nordeste. Vocês estão pensando o quê? Estão pensando o quê? Que o Nordeste é o quê? Nordeste é um paraíso do Brasil. Bando de fidu cabrunco. Bando de fidu cabrunco. Agora, não tem coragem de vir dizer aqui no Nordeste. Vem dizer aqui no Nordeste. Pra tu ver o que é nordestino, caba de peia. Bando de fuleiro. Muito bem. Tá dado o recado. Vai estudar o que tem em algumas cabeças de algumas pessoas. É muita ignorância. E ela precisa ser combatida. Esse canal existe pra fazer isso. Com bom humor, com esperança, com perseverança e sem retroceder. Se inscreva no nosso canal, compartilhe o vídeo nas suas redes sociais e deixe aquele comentário sobre tudo isso pra nós.